Então vamos ler, 1 Coríntios capítulo 6, verso 9 e 10. Não sabeis que os injustos não hão de herdar o reino de Deus? Não erreis, nem os devassos, nem os idólatras, nem os adúlteros, nem os efeminados, nem os sodomitas, nem os ladrões, nem os avarentos, nem os bêbados, nem os maldizentes, nem os roubadores herdarão o reino de Deus. Agora vá lá para Colossenses capítulo 3, um pouco mais na frente. Número... Colossenses capítulo 3, no versículo 5 e o versículo 6. Mortificai, pois, os vossos membros que estão sobre a terra: a prostituição, a impureza, o apetite desordenado, a vil concupiscência e a avareza, que é idolatria, pelas quais coisas vem a ira de Deus sobre os filhos da desobediência. Nós pregamos aqui sobre o julgamento de Deus. Nós provamos nas escrituras, tanto no livro Daniel capítulo 7, como no livro de Atos capítulo 17, que Deus garante que haverá um julgamento, e que esse julgamento, todo ser humano nessa terra vai ter que passar por esse julgamento, seja ele rico, pobre, negro, branco, tenha ele nascido há 6 mil anos atrás, como acreditas que o caso da criação do primeiro homem, Adão e Eva, há 6 mil anos atrás, ou o último homem que vai nascer, mas todos é certo que irão passar por esse julgamento. A Bíblia garante isso. A Bíblia mostra também, tanto em Mateus, como Mateus 16, Mateus 25, João 5, Atos 10, 2 Coríntios 5, que quem vai fazer esse julgamento é o próprio Filho de Deus, é Jesus quem vai ser o juiz desse julgamento. Nós vimos também, amados, uma lista de pessoas que vão ser condenadas, não uma lista por nome de pessoas, mas uma lista por práticas, forma de viver, que condena, que leva o homem para a condenação. Nós vimos tudo isso, e quando eu preguei, mostramos a lista, lá fala dos bêbados, os beberrões, os maldizentes, os adúlteros, mentirosos, os idólatras, os hereges, os feiticeiros, bruxos, os mentirosos, lá dá uma lista muito grande de pessoas que vivem determinadas práticas que vão ser condenadas, e mostra o porquê que elas vão ser condenadas, porque elas estão praticando essas coisas. E uma dessas coisas que está na lista das práticas que vai levar o homem para o inferno, para ser condenado, estava a avareza. E eu disse aos irmãos que nós iríamos depois dedicar um culto a falar sobre isso, porque seria um dos pontos mais complexos, e a gente precisaria de mais tempo. Eu queria entrar nesse ponto da avareza, porque nós temos vivido hoje um tempo em que não só o mundo é avarento, como a avareza entrou dentro da igreja de uma forma absurda. Então é isso que nós queremos falar esta noite. Você vê em 1 Coríntios capítulo 6, versículo 9, versículo 10, a palavra de Deus dizendo que quem pratica a avareza, dentre outras coisas que ele diz, quem pratica a avareza vai ser condenado. E nós vimos aqui em Colossenses capítulo 3, do verso 5 e 6, ele dizendo claramente o porquê, porque a avareza é idolatria. E o que seria a avareza, e por que que ela é idolatria? Porque a avareza, irmão, ela é o apego sórdido. Sórdido significa algo que é sujo, imundo, nojento. É o apego sórdido a bens materiais, não só ao dinheiro, mas aos bens materiais. Isso é avareza. É quando alguém é apegado de uma forma tão imunda, tão nojenta, tão podre ao dinheiro e aos bens materiais, irmãos, que ele, enfim, que ele valoriza aquilo mais do que qualquer outra coisa. Aquilo para ele constitui-se um Deus em seu coração, um ídolo a quem ele adora. Ele adora o extrato bancário, em ver quanto ele tem na conta. Ele adora seus bens caros, seu dinheiro guardado. Aquilo está, a vida dele gira em torno daquilo, não sai da mente dele, tudo está em torno daquilo. Tudo gira em torno dessa avareza, tudo gira em torno do que ele possui, dos bens
que ele possui. Então isso é avareza. E alguém começa a valorizar, colocar os bens materiais acima de uma vida, acima de pessoas, acima de vidas, acima dos verdadeiros valores, das coisas que realmente devem ser prioridade. A avareza leva o homem a dedicar a sua vida inteira a ganhar dinheiro. Leva o homem a dedicar a sua vida, irmão, inteira, a nunca estar satisfeito com aquilo que ele tem. O coração dele está sempre querendo mais. A avareza leva o homem a murmurar, a reclamar, a nunca poder ajudar ninguém, porque ele sempre está gastando com alguma coisa que para ele é importante. Ele pode ver um familiar doente, um amigo, uma pessoa necessitada de fato, mas socorre a ele, eu não posso ajudar, porque eu estou construindo o meu 13º edifício de 15 andares, por isso eu não vou ajudar. Se não fosse, você sabe, porque lá tem muita despesa, senão eu ajudaria. Ou então eu estou comprando a minha Land Rover de 600 mil reais, você sabe, se não fosse isso, é muito cara, duas vezes por ano eu tenho que fazer a revisão, cada revisão é 15 mil, o emplacamento dela vai chegar perto da faixa de mais de 15 mil, então você sabe, se não fosse isso, eu lhe ajudaria. O avarento está sempre encontrando desculpa para não fazer nada por ninguém. Ele coloca sempre o eu, não é a família dele, não é a casa dele, não é o lar dele, ele coloca sempre o eu dele, acima de tudo. O avarento, ele quer ostentar joias caras, ele quer manter uma aparência que chame a atenção das pessoas. O avarento, irmãos, ele tem práticas, de fato, que são podres, nojentas, que causam até mal-estar nas pessoas que convivem com esses, com essas pessoas que vivem a avareza. E nós estamos falando isso porque a palavra de Deus diz que a avareza vai condenar pessoas, porque a avareza ela é idolatria. Eu me lembrei de um versículo aqui agora, que nem está no esboço aqui, mas eu me lembrei de um versículo. Eu queria que você abrisse comigo em 1 João, capítulo de número 2, se eu não me engano é isso. 1 João, capítulo de número 2. Isso. Olha o que, é que ele fala aqui sobre a avareza. Verso 15, 1 João 2,15: não ameis o mundo nem o que no mundo há. Se alguém amar o mundo, o amor do Pai não está nele, porque tudo que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos, a soberba da vida, ou algumas traduções diz a ostentação de bens, soberba da vida ou ostentação de bens, não vem do Pai, mas do mundo. E o mundo passa e a sua concupiscência, mas aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre. Porque o avarento, irmão, ele quer ostentar. E a palavra de Deus reprova a ostentação. Porque a ostentação, o que é que ela é? Uma exibição aparatosa, pompa, luxo. Ele quer chamando a atenção de todos. É isso, o avarento é assim. Então nós vimos o texto mostrar, amados, que a avareza vai levar a gente para o inferno. Agora, eu quero que você abra comigo, que nós vamos ler vários textos onde Jesus, ele reprova fortemente, veementemente, o acúmulo de riquezas aqui na terra. Ele reprova. Jesus não proíbe. Jesus não proíbe a pessoa trabalhar, ter um bom salário e viver folgado. Jesus não proíbe isso. Ele proíbe o acúmulo de riquezas. Porque se Jesus proibisse o cara trabalhar e viver folgado, então ele não teria aceitado o Zaqueu ter vendido apenas a metade dos bens e repartir com os pobres. Jesus teria mandado ele vender tudo. Então Jesus, mas ele disse que ia pegar a metade, repartir com os pobres, tá? Ia fazer isso. Aí Jesus disse: hoje a salvação entrou nessa casa. O que, é que eu quero dizer com isso? Preste bem atenção, vamos dizer. Para o cara ser folgado, não é necessariamente obrigado ele possuir um carro. Não que a palavra de Deus seja contra você possuir um carro, não entenda isso, por favor, tá? Mas por exemplo, vamos dizer: o diácono Auricélio tem o trabalho dele, tem o salário dele. Ele não tem um carro, ele não tem uma casa própria,
mas ele vive tranquilo. Ele tem um pão dele para comer todo dia, ele tem um sustento da casa dele para dar todo dia, tem a roupa para a esposa dele, para a filha dele, e a roupa para ele usar. Ele está folgado, ele está tranquilo, e ele nem carro tem, nem casa própria tem. Você está entendendo? Que quando eu digo a palavra viver folgado, que não pode algum irmão achar e dizer que eu já estou pregando a teologia da prosperidade, não é, tá? Inclusive até vai cair por terra isso aqui essa noite em nome de Jesus, tá bom? Para deixar bem claro para a igreja. Então abra sua Bíblia aí, para nós vermos aí em relação à avareza, tá? Em relação à avareza. Abra sua Bíblia lá em Lucas capítulo 6. Lucas capítulo 6, nós vamos ler vários versículos. Hoje, o culto de hoje é um terror para quem gosta de ler Bíblia, irmão. É um pavor. Eu devia ter avisado logo na rádio, porque os irmãos que não gostam de ler Bíblia não tinham vindo nenhum, né? Mas como eu sei que os crentes daqui gostam da Bíblia, aí por isso que não tem problema. Graças a Deus, né? Mas hoje, para culto para crente, meu irmão. Crente, principalmente crente pentecostal, que está acostumado o pastor a abrir a palavra, ler um versículo e depois pronto, começar a pular e saltar, um culto desse aqui é um terror, né? Mas vamos ver aqui, Lucas 6 e 24, o que é que Jesus fala aqui? Mas ai de vós ricos, porque já tendes a vossa, o que é, igreja? E aqui não vinha me dizer que é rico de orgulho não, tá? Porque ele está falando aqui de bens materiais, que o cara já tem a consolação dele. Os bens materiais dele constituem a consolação dele. E Jesus está dizendo aqui: ai de vós ricos. Jesus está falando. Eu não vou nem pregar aqui esse versículo, vou só ler com vocês. Está escrito ou não está? Amém? Então pronto, vamos para o versículo seguinte. Lucas 12. Coloquei aqui de uma forma sistemática para ficar melhor da igreja acompanhar. Lucas capítulo 6, agora Lucas capítulo 12, versículo de número 19 até o versículo, não, eu acho que é uma injustiça, né? Nós temos que pegar do verso 16, vamos pegar do verso 16. E propôs-lhe uma parábola, Lucas 12, 16, propôs-lhe uma parábola dizendo: a herdade de um homem, o que é, a igreja? Rico, tinha produzido com abundância, e arrazoava ele entre si mesmo, né, dizendo: o que eu farei? Onde eu recolherei os meus frutos? E disse: eu farei isso, eu derribarei os meus celeiros e edificarei outros maiores, e ali recolherei todas as minhas novidades e os meus bens, e direi à minha alma: alma, tens em depósito muitos bens para muitos anos, descansa, come, bebe, folga. Mas Deus lhe disse: louco, esta noite pedirão a tua alma, e o que tu tens preparado, para quem será? Assim aquele que ajunta para si riquezas, mas não é rico para com Deus. O que que Jesus disse que aquele rico era o que, irmão? Louco. Por quê? Porque o cara dedicou a vida inteira a trabalhar e acumular bens, acumular bens, acumular bens, de modo que ele já estava rico. E o texto diz que aquele homem já era rico, e a propriedade dele produziu muito naquele ano, e ele não teve projeto nenhum para ajudar ninguém. Pelo contrário, o projeto que ele teve foi o quê? Vou derrubar meus celeiros, vou construir celeiros maiores, vou guardar os meus bens e vou dizer para mim mesmo, para mim: agora vou descansar, beber e folgar, porque agora tenho muitos bens para muitos anos. Avarento, não tinha projeto para ir, não pensou na família, não pensou na mãe, não pensou no pai, não pensou em amigos pobres, vizinho pobre, não pensou no mendigo que ele viu no meio da rua, que ele podia fazer alguma coisa, mas não. Ele estava preocupado só com ele mesmo, e por isso Jesus chama ele de louco. O que tu tem preparado? Hoje tu vai morrer, louco. Juntou muita riqueza, está rico, agora tu vai morrer hoje. Não vai dar tempo de tu gozar isso aí. Tudo que tu acumulou vai ficar para alguém repartir, ratear entre si, e tu não vai levar nada, e ainda por cima tu vai para o inferno. Tu vai morrer hoje. Tu vai morrer hoje, e o que tu tens preparado? Para quem será? E Jesus complementa dizendo: assim aquele que para si ajunta tesouros, não é rico para com Deus. Eu acho engraçado a geração atual de pastores e crentes. O diácono Auricelio agora viu uma cena, meu irmão, que parece até uma piada. Se ele botasse isso na rede social, isso dava muita gargalhada.
Ele deparou-se com um crente aí dessa, da tal da teologia da prosperidade. E lá, quando o diácono Auricélio foi falar para ele sobre essa questão, e disse: meu amigo, abra a sua Bíblia em tal lugar. Ele disse: não, não gosto de ler Bíblia. E outra coisa, que isso é, ele disse, isso aí é negócio de crente, que crentezinho religioso, que não quer as bênçãos de Deus. Eu quero é ficar rico, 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 e eu quero chegar lá no céu e falar com Abraão: Abraão, eu fui tão rico quanto você. Meu Jesus, olha o que, é que o cara está pensando em fazer lá no céu. Filho, eu quero andar em rua de ouro, eu quero ver o rio da água da vida, eu quero poder me prostrar diante do trono da majestade, meu irmão. Estou preocupado com riqueza de Abraão, coisa nenhuma, meu amado. Mas o avarento estava lá falando isso. Por quê? Porque o avarento só se preocupa em juntar riqueza para si, e não se preocupa em juntar riqueza para o reino de Deus. Ele só pensa nele. Poxa vida, irmão, aquele cara já era rico, o cara já tinha muito bens. O que custava dizer: não, já tenho tantos bens, meu celeiro já nem cabe mais. Não, vou fazer o seguinte: essa parte aqui que eu ganhei tanto, essa aqui agora eu vou ajudar os pobres. Não era bonito? Deus não ia se agradar? É claro que ia. Deus se agradou da atitude de Zaqueu. É claro que ele ia se agradar também com a atitude desse rico. Mas não, ele era avarento, só pensava em si. Mas vamos para outra. Vamos lá para Lucas capítulo 16. Lucas 6, Lucas 12, agora Lucas 16. Irmão, já perdi crente aqui por causa dessa pregação. Uma vez eu estava de noitão deitado em casa, liguei as rádios aqui de Fortaleza. Graças a Deus, não sei nem quando, faz meses que eu não ligo rádio aqui de Fortaleza, que eu só escuto heresia. Encher meus ouvidos de heresia já, já basta. Já passa os quase 10 anos que eu passei nesse movimento de heresia. Mas aí eu deitei na minha cama e liguei a rádio. Tinha um pastor conhecido de uma rádio aqui de Fortaleza, e o cara abriu o texto. Abri esse texto que fala daquele texto do jovem rico. Eu digo: opa, está aí um pastor que vai pregar a verdade. Ele vai já mostrar. Nada, meu irmão. Quando ele leu o texto e começou a pregar, ele viu: rapaz, isso aqui vai dar problema. Ele mudou para um monte de coisa que eu digo. E o texto ficou aonde? Foi pregar outras coisas que não tinha nada a ver com o texto que falava. Por quê? Porque tem crente mimado que não quer ouvir, não, meu filho. Você quer ver? Tem gente que está aqui essa noite, talvez nunca mais vai voltar aqui por causa dessa pregação. Mas eu estou pregando essa palavra, meu irmão, para lhe mostrar mais uma verdade. Porque somente através da verdade é que o homem é liberto. Se você não conhecer essa verdade, você vai continuar avarento até o final da sua vida, e achando que vai ser salvo só porque é evangélico, e na verdade vai perecer no fogo eterno. Mas em Lucas capítulo 16, no verso 14 e 15, diz assim: Lucas 16, 14 e 15. Mas os fariseus, que eram avarentos, ouviram todas essas coisas e zombavam dele. Ele quem? Jesus. E disse-lhes Jesus a eles, né: vós sois os que vos justificais a vós mesmo diante dos homens, mas Deus conhece o vosso coração, porque o que entre os homens é elevado perante Deus é... Não tem ninguém lendo? O que entre os homens é elevado para Deus é... E Jesus falava de quê aqui? Poxa, o texto está dizendo que os fariseus, que eram avarentos, começaram a zombar de Jesus, porque Jesus veio explicar aqui a parábola do mordomo infiel, que o homem com os bens dessa terra deve granjear tesouro no céu, ou seja, deve começar a ajudar pobre e necessitado, fazer a obra de Deus, ajudar os necessitados e os pobres com as riquezas que ele tem, como Paulo diz em 1 Timóteo capítulo 6, os ricos do presente século, que reparta de boa mente e acumule para si um tesouro, não na terra, mas um firme fundamento no céu. E agora, quando Jesus estava falando sobre essa questão, os fariseus, que eram avarentos, ou seja, apegados ao dinheiro, não aceitaram o que Jesus pregou, e começou a zombar de Jesus, começou a escarnecer de Jesus. E Jesus, para deixar bem claro para ele: olha, o que para vocês, os homens, é exaltação, para Deus é abominável. Jesus, irmão, chega a dizer em Mateus capítulo 13, e também lá no Evangelho de Marcos, quando Jesus fala da parábola do semeador, Jesus chega a chamar riquezas de engano. Jesus chega a dizer que aquela semente plantada entre os espinhos, amados irmãos,
É aquilo ali, a semente tentou crescer, tentou produzir, mas os espinhos não deixaram. Aí Jesus explica, ficou todo mundo: o que quer dizer isso aí? Espinho, semente, sufocou, o que é que é? E Jesus diz: são aqueles que recebem a palavra, mas os cuidados do mundo, o engano das riquezas, a fascinação pelas riquezas e o cuidado de outras coisas sufoca a palavra e torna ela infrutífera. Jesus chegou a chamar as riquezas de engano. E eu só não entendo porque é que os pastores tanto pregam mandando o povo correr atrás de riqueza. Porque é que as igrejas de hoje está todo mundo aí: não, eu quero melhor dessa terra, eu quero melhor dessa terra, eu quero melhor dessa terra, se referindo à riqueza. Eu quero ser cabeça e não cauda, se referindo à riqueza. Eu quero estar por cima e não por baixo, se referindo à riqueza. Quer dizer que se eu sou simples e pobre, eu estou por baixo? Quer dizer que se eu sou simples e pobre, eu sou cauda? Não, meu irmão. Se Cristo está na minha vida, tanto faz eu ser pobre, meu irmão. Deus está na minha vida e acabou. Deus não qualifica o homem para ele estar por cima ou ser cabeça, seja lá o que for a linguagem, meu irmão. Não é pelos bens que ele possui, mas é pela humildade e obediência dele a Deus e a fé dele. Então aqui nós vimos claramente. Aí vamos para outro versículo, em Lucas capítulo 18. Lucas 18, verso de número 22. Aqui é a parábola do jovem rico. E quando Jesus ouviu isso, disse-lhe: ainda te falta uma coisa. Vende tudo quanto tens e reparte-o pelos pobres, e terás um tesouro no céu. Depois vem e me segue. Mas ouvindo ele isso, ficou muito triste, porque era muito rico. E vendo Jesus que ele ficou muito triste, disse: quão dificilmente entrarão no reino de Deus os que têm riquezas. Porque é mais fácil passar o camelo pelo fundo de uma agulha do que entrar um rico no reino de Deus. O que Jesus fala aqui? Um homem veio perguntar: Jesus, eu quero ser salvo, me diga o que eu tenho que fazer, que eu faço. Jesus disse: os mandamentos. Era um judeu, não era? A lei estava ainda lá em vigor. A lei só foi abolida em Cristo. Quando Cristo morre na cruz do Calvário, o fim da lei é Cristo para todo aquele que crê. Romanos 10:4. A lei estava em vigor. A obediência à lei ainda podia justificar o homem. E Jesus fala para aquele judeu, dizendo: olha, os mandamentos, conhece? Guardo eles. Eu guardo. E Jesus diz: estou pronto. Só está faltando uma coisinha só. Tu tem um ídolo no coração. Tu tem outro Deus a quem tu adora. Tu guarda os mandamentos, é uma pessoa boa, justa, honesta, correta, não se prostitui, não trata tua esposa, mas tem um outro Deus a quem tu está adorando. Quem é? O teu dinheiro. Seja condenado por causa dele, pega o que tu tem, vende e reparte com os pobres. Pense numa pregação, meu irmão. Olha a pregação de Jesus aí, irmão Moisés, nas rádios de hoje, hein? Essa pregação aí. Vendo que tem, reparta com os pobres. Mas não, Jesus, eu ouvi falar em teu nome que eu tinha que juntar, que acumular, que se eu pegasse um envelope, desse dízimo, desse oferta ungida, consagrada, o Senhor ia me dar 10 vezes mais. E Jesus disse: não, filho, eu nunca falei isso. O seu pastor falou em meu nome, mas a minha palavra diz o contrário. Pega o que tem, reparte com os pobres, e tu terá o que, Jesus disse para ele? Tesouro aonde? No céu. Tu terá um tesouro no céu. Aí o cara rico fez o quê? O que todo rico faz. Foi lá, vendeu, entregou o dinheiro. Foi isso, irmão? Ele fez o que quase todo rico faz. Perdão, né? Eu generalizei. Vamos lá, 99,999%. Para deixar, pode ter que apareça algum, né? O que quase todo rico faz. Pegou, pô, Jesus, obrigado pela palavra, Senhor. Gostei muito. Que culto maravilhoso, Jesus. Seus apóstolos são lindos, o Senhor prega bem demais. Obrigado, Jesus, até a próxima reunião. Nunca mais pisou lá. Aí Jesus, ele ficou, foi triste e foi embora. Porque qual é o avarento que quer abrir mão da riqueza? Ai, pastor, mas está me julgando, meu coração está na minha riqueza. Não, está não? Então por que é que tu está triste para repartir? Se tu não fosse avarento, teu coração não estivesse nela, tu teria repartido livre, espontânea vontade. Não teria tido dificuldade. Alguns anos atrás aí,
Eu vim comprar uma caminhoneta aqui numa loja de carro aqui em Fortaleza, lá na Zé Basto. Cara conhecido da gente há muitos anos. E esse camarada, irmão, no tempo que a gente foi lá, isso faz muitos anos, ele só de aluguel dos imóveis dele estava tirando 900 mil reais. Aluguel. Opa, aluguel, 900 mil reais. Bom. Fora a agiotagem que ele praticava, e fora as vendas de imóvel e outros negócios que ele tinha, aluguel era 900 mil. O cara era um milionário. Aí a gente estava lá conversando com ele. Aí ele chegou, estava lá conversando. Ele é um cara assim que fica no meio da gente mesmo, conversa e tal. Mas se você for almoçar com ele, se prepare que você tem que pagar o almoço. Aí o que é que acontece? No mínimo você vai ter que dividir. No mínimo você tem que dividir. Não estou brincando não, irmão. Eu estou falando sério. Tá? Eu vivi isso. E vi isso. E os próprios funcionários dele falaram isso para mim. Outros para mim também. Aí ele chegou para mim e falou o seguinte: rapaz, olha, se eu soubesse que o que eu tenho ia me dar tanta dor de cabeça, eu queria só a metade. É um hipócrita, irmão. Porque se ele me dissesse: rapaz, eu quero dobrar meus bens, aí eu ia dizer: é, realmente batalha é difícil, né? Mas se ele disser que queria só a metade, é fácil demais, ou não é? Pega, meu filho, vai em algum lugar, faz alguma coisa por alguém. Não era fácil? Aí ele foi contar para nós uma historinha. E essa historinha durou quase uma hora para contar, se amostrando, tocando trombeta, o cara milionário. Ele disse: lá perto de um terreno que ele tem, olha o que é que o avarento é capaz. Lá perto de um terreno que ele tem, lá não sei por onde, tem lá um moço lá pobre e deficiente, aleijado das pernas. Ele disse que um dia chegou lá e sentiu no coração a vontade: pô, vou ajudar esse cara. E isso ele contando. Aí eu soube que no La Torre de Melo, não sei nem se existe ainda esse La Torre de Melo, né? Aí eu soube que no La Torre de Melo estavam trocando selo de latinha por uma cadeira de roda. Aí eu fui, peguei os caras que cata aí, selo de latinha, comprei, botei na caminhoneta, fui lá para trocar. Quando cheguei lá, não estava mais trocando. Olha a história que ele contou para mim, para dar cadeira de roda para o pobre, o cara que só de aluguel tira 900 mil reais. Ele disse que quando foi lá para trocar o selo de latinha pelas cadeiras de roda, não estava mais trocando. Ele disse que foi e voltou, ficou imaginando o que é que ia fazer. Aí chegou outro empresário amigo dele lá no escritório dele, e foi, passou a história, passou a conversa. Aí eles fizeram uma grande obra, compraram a cadeira de roda, cada qual pagou a metade, fizeram a cesta base e levaram para o rapaz. E pronto, isso para ele foi uma obra tremenda que ele fez. Meu irmão, pelo amor de Deus, aquele cara podia ter enfiado a mão no bolso, meu irmão, ter dado a cadeira de roda, ter dado uma casa para o cara e ter dado até uma pensão para o camarada se ele quisesse. Mas o avarento, meu irmão, quando ele faz desse tanto para alguém, ele acha que fez muito. Por quê? Porque para ele, tirar um centavo da riqueza dele, meu irmão, é como se ele tivesse tirado muito, porque ele é avarento. Você entendeu o que eu falei agora? O avarento é assim. E tira um real da riqueza. Por que é que ele contou aquilo com tanta glória para ele? Porque se ele tirar um real dos milhões que ele tem para ele, ele fez muita coisa. Porque para ele, para tirar um real ali, meu filho, eu sei, a luta é grande. Então avarento é assim. E Jesus está explicando aqui exatamente isso, irmão. Que o avarento, jovem rico, quando soube que para seguir Jesus e ter um lugar no reino de Deus ia ter que abrir mão da riqueza, ele preferiu ficar com as riquezas do que seguir Jesus. Mas claro, teve uma vantagem. Vamos dizer que aquele jovem continuou sua vida usando o melhor carro, calçando os melhores calçados, vestindo as melhores roupas, frequentando os melhores restaurantes, usando as melhores grifes, comprando as melhores joias, sim, comendo e usando do bom e do melhor. Teve essa vantagem, porém, no máximo que durou 100 anos. Porque aquele jovem já está morto há 2000 anos. Eu vou lhe dizer que se esse jovem aqui tiver ido para o inferno, ele já deu tudo lá para voltar e fazer o que Jesus mandou, mas não teve mais oportunidade. Mas se ele tivesse feito o que Jesus mandou, ô Jesus, é mesmo, é, eu vou fazer, o Senhor está mandando, está dizendo que é, eu vou fazer, e ele tivesse feito, ele não ia mais usar o melhor carro, nem morar na melhor casa, nem usar os melhores móveis, nem as melhores grifes, nem comer as melhores comidas, nem usar as melhores roupas. Porém, hoje, ele estaria com Cristo no paraíso.
Não faria diferença alguma a forma como ele viveu. Eu ouvi isso no versículo, né? Isso que eu estou falando agora. Não ia fazer, no versículo não, no folhetinho. Não ia fazer diferença alguma a forma como ele viveu. A gente acha, irmão, que daqui para passar daqui 100 anos vai demorar. Mas para aquele garoto lá, já passou 2000. E se ele estiver no inferno, já está com 2000 anos que ele está no inferno sem poder beber um copo d'água. Como está em Lucas 16. E tudo por quê? Guardava a lei, andou direitinho, mas tinha um ídolo no coração, avarento, tinha um Deus, a riqueza. Por isso. E a palavra de Deus não dá para brincadeira. O que Deus vai usar para nos julgar é a palavra, está em João. Eu não julgo ninguém, Jesus falou isso. Mas a palavra que eu prego, essa vai julgar o homem naquele dia. Outra passagem. Nós lemos agora Lucas 18, não foi? O rico foi embora, triste, né? E Jesus disse que era dificilmente o rico entrar no reino do céu. Agora deixa eu te dizer uma coisa aqui, irmão. É bom o cara ser rico? Sem hipocrisia, sem hipocrisia. É bom o cara ser rico? É claro que é. É lógico que é. É claro. Você come caviar? Caviar o que é, irmão? Rapadura, desmanchada, caldo de cana, congelado? Se você souber o que é caviar, depois você me fala aí. É bom o cara ser rico. O cara vai na loja daquela ali, compra a roupa que quer. Vai num restaurante desse, gasta 1000, 2000 reais, come uma comidazinha gostosa. Não tem aquela dificuldade, né, irmão? Às vezes está com a semana doido para comer uma picanhazinha, né, Natan? Doido para fazer um churrasco, né, Walter? E não dá certo, só adiando direto. Mas ele não, ele compra um boi, manda matar ali e faz o churrasco. Sim, meu irmão, mas Jesus disse que é dificilmente um rico entrar no reino do céu. Então como é que eu vou cobiçar uma coisa que o meu Salvador está dizendo que vai dificultar a minha entrada no reino de Deus? Como é que eu vou pregar para vocês? Sabe, queria ter aqui mais gente no ministério. Paulo queria tanto que tivesse aqui milhares de pessoas. Bastava eu estar pregando o contrário que Jesus mandou. Está prometendo riqueza para vocês. Aí ia ter um monte de gente aqui me dando dinheiro, pagando dízimo, fazendo voto, pegando envelope. E a igreja estava lá em cima, né? E eu aqui só chegava de Land Rover, entrava, ninguém me via. Depois ia embora de novo. Cadê o pastor? Não, ele sumiu, desapareceu. Eu ia fazer assim, irmão, ó. Irmão, vamos orar, fecha os olhos. Quando você fechasse os olhos e estivesse orando, aí eu passava para o Auricélio, você abrisse os olhos, cadê o pastor? Né? Foi embora. Mas foi dor de barriga? Não, foi não. É porque ele, a Land Rover dele estava esperando, sabe como é que é, né? Esses pastores aí têm dinheiro. Os homens são ocupados demais. É mesmo, tá certo. É. Eu ia fazer desse jeito. Então, meu irmão, mas me responda uma coisa. Por que então que Jesus disse que é difícil um rico entrar no reino do céu? Porque que o que mais se prega hoje no púlpito das igrejas é oferecendo para o povo riqueza. Resposta está em 2 Coríntios capítulo 4, porque virá tempo em que não suportarão a sã doutrina, terão coceira nos ouvidos. E 2 Timóteo, né? Capítulo 4, né? 2 Timóteo 4. E ajuntarão para si mestres que pregarão o que eles querem ouvir. E recusarão dar ouvidos à verdade, se voltarão para fábulas. É por isso, irmão. Por quê? Porque o povo tem coceira nos ouvidos e quer ouvir o que gosta de ouvir. E os falsos mestres dão para eles o que eles querem. Porque os falsos mestres querem dar para eles o que eles querem. Porque os falsos mestres querem o povo perto dele. Porque quanto mais gente, mais status. Quanto mais gente, mais dinheiro. Mas Jesus está dizendo aqui, nós não podemos pregar contra o que Jesus pregou. Se Jesus diz que é difícil enriquecer no reino do céu, então é obrigação minha pregar isso. Amém? Então Jesus disse que dificilmente um rico vai entrar no reino do céu. É até mais fácil passar um camelo pelo fundo de uma agulha do que o rico entrar no reino do céu. Agora volta para Lucas capítulo 16, verso de número 19 até o verso 25. Isso aqui é conhecido demais, mas vamos ler. Vamos ler. Se fosse por conhecer a Bíblia, ninguém precisasse ler mais ou pregar, não precisava pregar, porque todo mundo lê a Bíblia, né? Então vamos lá. Lucas capítulo 16,
verso 19 até o 25. Ora, havia um homem rico e vestia-se de púrpura. Observe que, só um instante, observe que essa parábola Jesus deu na continuação, lê o versículo 14 que a gente leu agora há pouco, lê aí, ó. E os fariseus que eram avarentos ouviram todas essas coisas, zombavam dele, tá? Aí Jesus foi lá falar, né, que o que para eles é grande, para Deus é abominação. Na mesma hora Jesus apresentou essa parábola para eles, não foi no dia seguinte, nem para outro grupo não, está no mesmo contexto. Aí Jesus, por exemplo, a parábola do verso 19, ora, havia um homem rico, e vestia-se de púrpura e de linho finíssimo, e vivia todos os dias regalado e esplendidamente. Havia também um certo mendigo, chamado Lázaro, e que jazia de chaga à porta daquele, e desejava se alimentar com as migalhas que caía da mesa do rico. Desejava, né? Não comia, ele desejava, e os próprios cães vinham lamber-lhes as chagas. Esse versículo aqui prova a avareza do rico. Por quê? Porque o pobre estava na porta dele querendo comida, e ele não, jogava no lixo, o pobre ia no lixo querer comer, tá? E os cachorros vinham, enquanto ele estava no lixo, ia lá e lambia as feridas dele, quando o rico podia dar aquele pobre um prato de comida, e não somente aquele pobre. Mas o rico não fazia, porque era avarento, prefere jogar comida fora do que dar um prato de comida para alguém. Mas continua o versículo, no verso 22, e aconteceu que o mendigo morreu, foi levado pelos anjos para o seio de Abraão, e morreu também um rico e foi sepultado, e no Hades, ou inferno, ou Sheol, não importa, lugar de tormento, né? E no Hades, ergueu os olhos, estando em tormentos, viu a longe Abraão e Lázaro no seu seio, e clamando disse: Abraão, meu pai, era judeu, tem misericórdia de mim, e manda Lázaro que molhe na água a ponta do seu dedo, e me refresque a língua, porque eu estou atormentado nessa chama. O cara não tinha nem uma gota d'água para beber. E disse Abraão para ele o quê? Filho, lembra-te de que os teus, de que recebeste teus bens em vida, e Lázaro somente males, e agora este é consolado, e tu atormentado. Um homem rico, vestia de púrpura, todo dia regalado esplendidamente, quer dizer, o cara vivia do bom e do melhor, mas a avareza dele levou ele para o inferno. E ele não se deu conta de que aquilo ia acontecer, não acreditou na mensagem dos pregadores, e agora aquele homem está ali, pai Abraão, manda o Lázaro vir molhar minha boca. Não pode, não dá. Para Abraão, eu estou atormentado nessa chama. Pois é, meu filho, você foi rico em terra, agora você está aqui sendo atormentado. Você não soube usar suas riquezas lá na terra, você não soube manusear seus bens que você tinha, você viveu só para si, foi avarento, egoísta, por isso agora você está sendo atormentado. Está vendo onde é que estava o rico? Amém? E Jesus disse que era difícil um rico entrar no reino do céu, e nós vimos um aqui nesse instante lá nas profundezas do inferno, desesperado, atrás de uma oportunidade, não tinha mais. E aquele cara estava tão desesperado que ele pede: manda o Lázaro na casa do papai, eu tenho mais 5 irmãos, e são igual a mim, ou até pior, manda lá para ele dar testemunho, para ele se arrepender, para ele não vir para cá também. E o Abraão disse: pai, não, lá tem a palavra, lá tem o evangelho, lá tem Moisés profeta, né, que é a palavra, né? Lá tem a mensagem, se vocês quiserem que acredite. Não, Pablo, eles vão acreditar não, mas se um dos mortos for, eles acreditam. Se ele não acredita nem na palavra de Deus, quanto menos que um morto ressuscita, eles não vão acreditar. O que é que ele quis dizer ali com isso? Que se o homem não dá crédito à palavra escrita, revelada de Deus, pode vir um homem lá, que foi lá no inferno 1000 vezes, ainda assim ele não vai dar crédito, porque o que salva o homem não é o testemunho de alguém que veio do inferno, é a fé dele na palavra de Deus. Agora imagina, irmão, quantos estão lá agora no inferno, querendo uma chance, ou mandando vir falar para nós aqui, familiares dele, vai lá falar para meus familiares, não pode. E aqui está Moisés e os profetas anunciando a palavra, ou seja, a mensagem está sendo pregada, a mensagem está sendo pregada, e Abraão disse: é preciso que dêem crédito, para que possam salvar-se. E aí, amados irmãos, nós vimos aqui Deus proibindo aqui, né, o acúmulo de riquezas, falando do mal que isso vai trazer para a vida do homem, mostrando que realmente condena. Você viu aí, amém? Mas foram avisados,
E nós temos sido avisados, nós temos tido a oportunidade de sermos avisados. Avisados. Abra sua Bíblia lá em 1 Timóteo capítulo 6. Olha os avisos que Deus tem nos dado. Aqui nós já vimos muitos, né? Agora vamos ver mais um. Uns dois. 1 Timóteo capítulo de número 6. Meu Deus do céu, como é que pode? É triste, né, irmão? É triste. Tanta gente vivendo aí vida regalada esplendidamente, ricos sendo jogados no Hades constantemente. Meu Jesus, misericórdia, meu Pai. Vamos lá. 1 Timóteo, capítulo 6, versículo 7. 1 Timóteo, capítulo 6, versículo 7 ao 10 diz assim: porque nada trouxemos para esse mundo, e manifesto é que nada podemos levar dele. Tendo, porém, riquezas, é isso? Tendo, porém, o que, igreja? Sustento, e com que nos cobrirmos, estejamos insatisfeitos, revoltados, é isso? Estejamos com isso contentes. Estejamos com isso contente. Ele está mandando nós contentar com o que, irmãos? Com pouco, com as coisas simples. Sabe, irmão, a maldita pregação da teologia da prosperidade tem inquietado as pessoas. Quantas pessoas, irmão, que era para estar sossegado, coração tranquilo, na igreja aliviado. Não. O cara vem para a igreja, o pastor ainda vai dizer que ele está por baixo, que ele é cauda, que ele é um desgraçado, um miserável, que Deus só está com quem tem dinheiro, Deus está com quem tem riqueza. Aí o cara sai de lá como? Arrasado. Sai de lá atordoado, atormentado. Aí o cara, a luta do camarada na mente dele: meu Deus, Deus não me ama, só amo o irmão que tem um carrão, só amo o irmão que tem uma casona, só amo o irmão que usa roupa boa, meu Deus não me ama. É isso que está entrando no coração do povo. Isso é um mal. Tem gente levando um fardo, meu irmão, sobre as suas costas, por causa dessas heresias que esses pastores têm colocado. Era para o cara ir para a igreja, minha irmã, e voltar sem fardo. Uma palavra que fala do reino, de contentamento, de gozo em Deus, de alegria em Deus. Mas não, ele tem ensinado que o homem só pode ter gozo e alegria se tiver riqueza. Aí ele diz: tendo, porém, sustento com que nos cobrir, estejamos contentes. 9. Mas os que querem ser ricos, os que querem ser rico, eu não vou perguntar se você quer rico, não, pode ser que algum irmão aí dê um glória a Deus e o negócio fique difícil. Mas os que querem ser rico caem em quê? Em tentação e em laço, em muitas concupiscências. Concupiscência é desejo descontrolado. E muita concupiscência loucas e nociva, que mergulham o homem na perdição e ruína. Os que querem ser ricos, ele diz, se desvia, fica louco, pratica coisas insanas, coisas absurdas aos olhos de Deus. Sim, que mergulha o homem na perdição e ruína, ou seja, na condenação. Os caras só em querer ser rico, ele já está mergulhando na condenação. Só em deixar esse ídolo chamado a ganância pela riqueza, já está mergulhando o homem na condenação, na perdição. E ele continua dizendo no verso 10: porque o amor ao dinheiro é a raiz de toda espécie de males. E nessa cobiça, alguns se desviaram da fé e se transpassaram a si mesmo com muitas dores. O amor ao dinheiro. Quem aqui está casado? Casado. Você tá... Claro que hoje você tem amor pelo seu marido, pela sua esposa. Mas você já está, vive com ele já, com ela. Mas quando você tinha amor que não podia viver com ela ainda, dormir com ela, dormir com ele, hoje você já pode, tranquilo. Mas quando você não podia, quando você só tinha um desejo, tinha um amor, mas não podia, como é que era a tua mente?
Era pensando nela toda hora, não era? Sim ou não? Era não, é? Porque todo mundo aí desconfiado. Era pensando nele direto ou não? Eu era. Confessa aí, irmão, vai. Era não, isso é tu? Olha, você está tão desconfiado, fica assim. Mas era, irmão. Irmão, eu ia lá para onde a Viviane morava, e eu ficava lá até meia-noite, sei lá que hora. É quando eu voltava para casa, ainda era olhando para trás. E quando eu chegava em casa, irmão, eu estava lá, ia deitar na cama pensando nela. E quando eu levantava de manhã, irmão, eu ia para a rua, ia para o trabalho, alguma coisa, irmão, aí eu dava uma passadinha em frente à casa dela para ver se eu via ela já. Por causa do amor, eu só pensava nela, eu queria ela do meu lado, deitada comigo, dormindo comigo, sendo minha esposa. O que eu estou dando nessa ilustração? Porque o amor ao dinheiro faz a mesma coisa. O homem, pastor, como é que eu vou saber que eu amo o dinheiro? Você vive pensando nele 24 horas. Toda hora tua mente está lá, teu pensamento está lá, o teu coração está lá, eu quero mais, eu quero, eu quero. Opa, eu fiz um grande negócio hoje, entrou 10 mil na minha conta, eu quero mais, eu quero mais, eu quero mais. Fiz um grande negócio hoje, entrou 100 mil na minha conta, mais, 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 mais. Isso é o amor ao dinheiro. O amor leva o homem a ficar preso, a ficar amarrado, a fazer loucura. Quantas meninas estão aqui casadas? Graças a Deus, que Deus abençoe o teu casamento. Mas quantas mães disseram, não casa com aquele bicho, não. Não casa não, mãe. Aquilo é coisa ruim. Mãe disseram. Mas o amor levou você a quê? Não deu ouvido mamãe, não deu ouvido papai? Foi, né? Consome a pessoa. Consome, consome. Por isso que ele diz que o amor ao dinheiro, irmão, não é uma coisinha simples não, amor ao dinheiro. Desejo pelas coisas material vai consumindo uma pessoa. Ele começa a ter inveja de quem tem, começa a disputar com o outro que tem. Ele nunca está satisfeito, ele está sempre querendo, querendo. É o amor, é o apego. E ele está dizendo aqui que o amor ao dinheiro mergulha o homem na perdição e ruína. Só em ter o amor pelo dinheiro já vai mergulhar na perdição e ruína. Nem chegou a ter, mas só em tal coração lá, o querer, o amor está lá, já tá mergulhado em perdição e ruína. Ele fala isso. Mas o conselho que ele dá para o homem de Deus, qual é? Verso 11. Mas tu, homem de Deus, foge dessas coisas e segue a justiça, a piedade, a fé, o amor, a paciência, a mansidão. É? Não é isso? O homem de Deus é o quê? Homem de Deus, foge disso. Tem homem de Deus aqui? Diga amém. Amém. Foge. Pastores, vocês são homens de Deus? Apóstolos, bispos, são homens de Deus? Foge disso. Cantores gospel, pregadores itinerantes, vocês são homens de Deus? Foge. A Bíblia está mandando, foge, foge. Por quê? Porque a ira virá, tem que fugir, não pode deixar entrar no coração. Trabalha, ganha teu pão, come satisfeito com a tua família. Se ganhar um pouco mais, glória a Deus por isso, mas não vai ficar avarento. Ajuda quem precisa, ajuda quem precisa. Tiago capítulo 5. Olha aqui, coisa horrível esse versículo, meu Deus do céu, pode se benzer e jogar água benta aí, porque esse versículo aqui é difícil, irmão. Meu Jesus amado, que versículo é esse? Vamos tirar, mandar tirar isso da Bíblia, irmão. Não tiraram um bocado de versículo aí, agora numa Bíblia que fizeram para os gays, não foi? Você soube? A tal da Bíblia, graça sobre graça. Vamos mandar tirar isso aqui, os avarentos também, fazer a Bíblia dos avarentos? Vamos mandar mudar esses versículos aí? Olha o que esse versículo diz aqui, pelo amor de Deus, irmão. Eu vou ler isso aqui e vou sair correndo. Vamos lá. Tiago 5, verso 1. Eia, pois agora vós, ricos,
chorai e pranteai por vossas misérias que sobre vós hão de vir. Os ricos, miséria, que é isso? Vai perder a riqueza? Vai quebrar a empresa? Não, calma aí, e vai explicar. As vossas riquezas estão apodrecidas, e as vossas vestes comida de traça. Para bem aí, irmão. Riqueza apodrecida? Mas o dinheiro cheira bem no nariz dos avarentos. Apodrecida nos narizes de Deus. O texto está mostrando que riquezas acumuladas fede nas narinas do Altíssimo. E as roupas mais bonitas, ele disse aqui que está comida de traça, porque para ele está esplêndido, mas Deus não, está podre essa roupa, podre, comida de traça. E ele continua dizendo, 3, o vosso ouro e a vossa prata se enferrujaram. Enferrujaram quer dizer o quê? Está acumulado, guardado, aí está enferrujando. E a sua ferrugem dará testemunho contra vós, e comerá como fogo a vossa carne, entesourar-se para os últimos dias. O que, que esse versículo quer dizer? Vossas riquezas, a prata e o ouro estão enferrujados. Enferrujado quer dizer porque estão acumulados, né? Está acumulado, não era para estar acumulado, era para estar sendo usado em alguma coisa. Deus queria que fosse usado para ajudar os pobres. A gente vê isso em várias passagens. Lucas 12, né? Jesus dizendo, vende o que tem, dá aos pobres, terão tesouro no céu. Mas ele diz, vossas riquezas estão enferrujadas, e esse ferrugem vai dar testemunho contra vós no reino de Deus. Ou seja, os bens, riquezas acumuladas. Eu não estou falando de você que tem sua casinha, seu carrinho, seu trabalho, seu emprego, não. Está falando de riqueza, você está entendendo, né? Riqueza, riqueza. O cara tem um carro, uma casa, o cara não quer dizer, o cara é rico, não. Está falando de riqueza. Riqueza é gente que tem muito mesmo, que tem aí, que está sobrando. Ele diz, as vossas riquezas estão, o vosso ouro e vossa prata se enferrujaram, e a sua ferrugem dará testemunho contra vós, e comerá como fogo a vossa carne. Aqui ele está falando da condenação. Ele está trazendo aqui uma mensagem, uma palavra ilustrativa de quê? Como é que a minha prata e o meu ouro vai dar testemunho contra mim? Quando? Em quê? Aonde? No dia do julgamento. O cara morreu, deixou tanto bem guardado, para quê? E Deus não queria guardado, era para ter usado. Não só para ele, mas também para ajudar outras pessoas. Mas ele diz aqui que isso vai dar testemunho contra ele, e é no dia do julgamento. E vai comer como fogo a carne dele. É como se o Senhor estivesse dizendo aqui, irmão, que aquela riqueza vai aquecer a chama do fogo do inferno, que vai queimar a carne dele. Sim, como é que essa riqueza vai queimar minha riqueza, vai comer minha carne como fogo? Que negócio é esse? Que negócio é esse? Como é que a riqueza vai comer minha carne como fogo? Jesus está usando uma linguagem, Tiago está usando uma linguagem metafórica, uma linguagem ilustrativa, para dizer o quê? Que como o homem que está juntando riqueza, é como se aquela riqueza, irmão, sabe o fogo que está pegando, você joga lenha, o fogo aumenta. Aquela riqueza vai servir para isso, né? Acumulada, guardada, do avarento, para aquecer a fogo do inferno que vai queimar a carne dele. É isso que o texto está falando. E é forte, meu irmão, isso é forte, isso é muito forte. Então, meus amados, nós estamos vendo coisas muito sérias, coisas que nós não podemos brincar, sabe, irmão? O que a gente diz? Ah, camarada, você é idólatra e adora a imagem da Maria, você vai para o inferno. O que a gente diz isso? Porque na Bíblia diz que vai para o inferno. Gálatas 5 diz que os idólatras vão para o inferno. 1 Coríntios capítulo 6, verso 9 e 10 diz que os idólatras vão para o inferno. O que diz que um prostituto, um fornicador, um cara que não é casado, é solteiro e faz sexo com a namorada, o que a gente diz que ele vai para o inferno? Porque a Bíblia diz que os fornicadores vão ser condenados. Os fornicadores, está lá em Gálatas 5. E também está em Apocalipse capítulo 21, verso 8. Os fornicadores. O que, que a gente diz? Pô, o cara mentiroso vai para o inferno. Por que, que a gente diz? Porque está na Bíblia dizendo que vai para o inferno. Apocalipse capítulo 21, verso 8. E todos os mentirosos, a parte que ele cabe é no lago de fogo e enxofre. E do mesmo jeito que a Bíblia diz que essa. A gente diz, rapaz, o macumbeiro vai para o inferno. Por quê? Gálatas capítulo 5, verso 20 diz que os feiticeiros vão ser condenados. E tudo a gente baseia pelas escrituras. E as escrituras também diz, na mesma passagem que está lá falando, irmãos,
nas mesmas passagens que fala que a prostituta, que o mentiroso e toda essa lista toda vai para o inferno, na mesma passagem está os avarentos também. E nós vimos aqui várias passagens bíblicas mostrando que as riquezas, os bens acumulados, o cara trabalhou, ganhou riquezas, ele deve saber como usar, porque se ele não souber como usar, ele vai ser condenado pelas riquezas que ele tem. Amém, pessoal? Então quero fazer um apelo para vocês com um versículo bíblico. Abra lá Mateus 6. Mateus capítulo 6. Crendo nessa palavra, diga amém. Mateus 6:19. Não ajunteis para vós tesouro na terra, onde a traça e a ferrugem tudo consome, e onde os ladrões roubam e minam, mas ajuntai tesouros no céu, onde nem a traça e nem a ferrugem consome, e onde os ladrões não minam nem roubam. Mas por que, Jesus? Eu não posso juntar riqueza na terra, somente no céu. Verso 21, porque onde estiver o vosso tesouro, estará também o vosso coração. Por que que o homem não deve juntar riqueza na terra? Trabalhe, ganhe seu dinheiro, sustente sua família, compre sua feira, compre seu calçado, compre sua roupa, compre o seu carro, compre a sua casa, ajude os pobres, os necessitados, mas não ajude riquezas. Porque se você juntar riqueza aqui na terra, teu coração vai estar nela. E quem disse isso não foi o homem não, foi Jesus, o autor da salvação, e ele sabe o que está dizendo. Se ele é o autor da salvação, ele sabe o que está dizendo. Onde estiver o teu tesouro, está o teu coração. Onde está teu tesouro? Tuas riquezas. Ah, pastor, cheguei na igreja, não tinha nada. Agora eu tenho um Jaguar, uma Lamborghini. Tem uma casa na beira da praia que foi 5 milhões. Tem outra fazenda que foi 10, 50 milhões. Tá? E tem o meu apartamento que eu moro pessoal, que é direito meu como filho de Deus, que foi 15 milhões de reais. E os meus móveis foi mais 25 milhões. Tua riqueza está aí? Quando foi a última vez que você ouviu por aí um crente meio distraído dizer: não, a minha riqueza está no céu, eu vou andar em rua de ouro, vou entrar pelos portões de pérola, vou viver e reinar com Cristo? Você tem encontrado gente falando isso? Infelizmente a gente não encontra. Você encontra o quê? Não fazer a campanha, Deus vai mudar a minha vida. Tem um bocado de gente com envelope, aqui não, né? Mas tem um bocado de gente aí nas igrejas com envelope dentro da Bíblia. Rapaz, olha, vou botar minha oferta aqui, meu voto, só pegar o dinheiro, Senhor. Deus vai mudar minha sorte aqui. Meu irmão, pelo amor de Deus, que ignorância é essa? Nós somos pessoas civilizadas, nós temos inteligência. Mesmo que você não seja crente, mesmo que você seja o pior incrédulo, idólatra, mas cair numa mentira, numa baboseira dessa, que tu vai botar R$1.000 no envelope para dar para esse pastor, tá luxando aí, meu irmão, e dizendo que tu vai prosperar com isso. Eu vou te dizer quem é que está prosperando com o teu dízimo. Tu tá doido para fazer uma viagem, faz é tempo, com a tua família para algum lugar, tirar umas férias, tu não pode, mas o pastor com teu dízimo pode. Tu tá doido para trocar o carro, faz é tempo, para comprar um carrinho mais novo, melhor para nós, mas tu não pode. Mas o pastor com teu dízimo já está com um carrão de 300 mil, e a mulher com outro de 200.
Tu está com uma semana, meu irmão, doido para comer uma comidinha melhor, mas tu não pode. Mas teu pastor está nos melhores restaurantes, gastando R$1.000, R$2.000 com teu dízimo. Quantas vezes a picanha argentina, mas o teu pastor, meu irmão, os pastores com picanha argentina é toda noite que sai do culto. E com o quê? Com o teu dízimo. Eles estão ficando ricos. Tem pastor que começou a igreja, meu irmão, andando de bicicleta. Aí vendeu um relógio, comprou não sei quantas cadeiras. Aí tinha uma beba lá fazendo não sei o que mais. E passava nessa idade para aqui e para colar. Hoje o cara tem Land Rover, tem Hilux, tem mansão. Empresário não, a igreja, o dinheiro da igreja. Avarentos. Que usa, manipula pessoas incautas que não conhecem a palavra de Deus e manipula essas pessoas para dar luxo para eles. Sai dessa, meu irmão. Abre o olho, rapaz. Acorda. Sabe por que eles dizem que tu tem que ter o melhor nessa terra? Porque quando ele chegar luxando, tu não vai estranhar. Meu pastor é rico. Ele disse que eu tenho que ter o melhor dessa terra. Pois é, ele é rico. E eu vou ser rico igual a ele também. É isso, ó. É jogada psicológica. É? Eu vi aquele herege daquele Thales Roberto. Aquele é um falso profeta que o diabo levantou nesses últimos anos. Aquele cara manchou a imagem do evangelho aqui no Brasil. Ele maculou, ele apodreceu a imagem do evangelho. Junto com outros lobos aí. Aquele cara em cima de um palco, com aquela malandragem dele de cara mundano, que não tem nada de santidade ali, dizendo: eu sou canto melhor do que os outros cantores, tudo junto. Você viu esse áudio aí? Ali. E a minha riqueza, ó, é mais do que a deles, ó. Talvez a deles tudo não dê a metade do que a minha. Na hora que ele falou isso, eu estava lá olhando lá embaixo do palco. Eu digo: quanta gente talvez pobrezinha não está aí. Fez da tripa coração para pagar para entrar aí. E o cara se bajulando em cima do altar, que tem riqueza mais do que os outros cantores evangélicos tudo junto. Será que ele fez alguma coisa para aquelas pessoas que estavam ali, que pagaram para entrar no show dele? Um cara que foi para a cidade para fazer um show, ficou a 5 minutos do lugar onde ele ia fazer o show, porque a igreja não conseguiu o cachê que ele queria antes de ir para o palco, ele foi embora. Um mercenário, um lobo desse, para o povo estar se dobrando diante dele. É falso profeta, é herege, meu filho. E tem que ser desmascarado. É para pegar uma foto dele e colocar nos postes por aí. Não dizer, não é procura-se não. Herege, falso profeta. E tem que sair tirando uma foto. Um bocado de pastor aqui de Fortaleza também. Nós lemos aqui, irmão. Deixa eu falar para vocês aqui, ó. Quantos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 passagens bíblicas. 10 passagens bíblicas. Agora versículo aqui, eu não sei quantos foram. Foram 10 passagens bíblicas. Ó, tem passagem bíblica aqui com 5 versículos. Tem passagem bíblica aqui com 3 versículos. Tem passagem bíblica aqui com 4. Tem passagem bíblica aqui com 2. Tem passagem bíblica com... Enfim. Aí vai somar 10 passagens bíblicas. Cada passagem bíblica, 2, 3 versículos. 30 versículos da Bíblia aqui, talvez nós lemos aqui agora à noite. Mostrando na Bíblia que Deus diz: não ajunte riqueza na terra, mas ajunta riqueza no céu, porque teu coração está lá. Irmão, eu já ouvi crente dizer, aliás, eu já ouvi irmão dizer para mim que crente falou, perdão. E o cara disse: não, eu não quero ser arrebatado da primeira vez não, porque eu quero primeiro realizar meu sonho, depois eu vou arrebatar na segunda vez. Tadinho, não vai ter segundo arrebatamento. Você vai ficar para ir para o inferno, porque arrebatamento só tem um. Essa teologia pré-tribulacionista aí, ela não existe. É um arrebatamento, é uma chance de salvação. Eu acho que 2000 anos é o suficiente para a gente se preparar. Eu quero tão avarento, meu irmão. Não, eu quero logo Jesus, eu quero logo realizar meu sonho logo. Meu filho, meu sonho é um corpo glorificado, onde a morte e o sofrimento, doença, enfermidade, velhice, deterioração, não tem mais poder sobre ele.
Sonha ver o rosto de Cristo, Apocalipse 22, versículo 3 e 4. Sim, mas vamos ler. Verso 22. Aí continua falando, ó, é o mesmo contexto. Verso 21. Porque onde estiver o vosso tesouro, estará também o vosso coração. A candeia do corpo são os olhos. De sorte que se os teus olhos forem bons, todo o teu corpo será luminoso. Está falando da cobiça dos olhos. O homem tudo que vê quer comprar. Se porém os teus olhos for mal, teu corpo será tenebroso. Se portanto a luz que em ti há são trevas, quão grande treva em ti haverá. Ninguém pode servir a dois senhores, porque ou odiará um ou se dedicará ao outro, ou desprezará um e servirá ao outro. Ninguém pode servir a Deus e as riquezas. A Mamon, ele personifica, irmão. O tremendo que eu acho aqui é que ele personifica. Quando ele usa a palavra Mamon, ele não está falando simplesmente de riqueza, na questão de realmente apenas de dinheiro, de bens materiais. Ele está falando que aquilo tornou-se uma entidade, um Deus, algo que está dominando as pessoas. Ele personificou numa entidade, algo que está dominando, Mamon. Então ele disse, irmão, o que está dizendo aqui? Ninguém, absolutamente ninguém. Se o mestre disse que é ninguém, então é ninguém. Ninguém pode servir a Deus e a riqueza. Por quê, pastor? Porque ou eu sirvo a Deus ou eu junto riqueza. Porque eu sendo rico para me servir a Deus, eu tenho que fazer o que a palavra de Deus manda. O que, que a palavra de Deus manda? Lucas capítulo 12. Se eu não me engano, é Lucas 12, vamos lá. Estamos já concluindo já. Lucas 12, 31. Buscai antes o reino de Deus e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Que todas essas coisas são essas, irmão? Riqueza? Não. O suprimento das necessidades. É disso que Jesus vai falando. Verso 33. Aliás, verso 32. Não tema pequeno rebanho, porque agradou o Pai dar-vos o reino. Venda o que vocês têm, dê esmola e faça para vós bolsa que não envelhece, tesouro no céu que nunca se acabe, onde o ladrão não chega e a traça não rói, porque onde tiver o vosso tesouro, aí estará o vosso coração. Então, como é que eu ajunto riqueza no céu, pastor? Está aqui Jesus dizendo: se eu sou rico e tenho bens dessa terra, 1 João, né? 4. Se eu sou rico e tenho bens dessa terra e vejo o meu irmão necessitado e fechar para ele o coração, como estará em mim o amor de Deus? 1 João capítulo 4 fala isso. Tiago capítulo 4, ele diz o quê? Que se eu vendo ali o meu irmão necessitado, isso é para ele, vai em paz, Deus vai te abençoar, Deus vai suprir tua necessidade, e não der para ele o que ele precisa, eu não manifestei fé nenhuma. E diz ali que a fé sem obra é morta. Uma das coisas que Jesus mais recomendou: ajuda os pobres. Você quer saber como é que os ricos da igreja primitiva viviam? Eu aprendi que nós temos que procurar viver o mais próximo da igreja primitiva. Isso não, eu estou falando que todo dia, não depende só do pastor, depende da igreja toda. Sabe como é que eles viviam? Vamos lá, Atos 4. Deus está dando, vamos entregar. Se fosse heresia eu ia parar, mas não é heresia. Vamos lá, é isso que eu te digo, irmão. Recebe aí. É isso que eu te digo. Não, assim diz o Senhor. Verso 32. Era um o coração e a alma da multidão dos que cria. Ninguém dizia que coisa alguma do que possuía era sua própria, mas todas as coisas lhe era comum. Assim diz o Senhor, verso 34. Não havia, pois, entre eles necessitado algum, porque todos os que possuíam herdades ou casa, vendendo-a, traziam o preço do que foi vendido e depositavam aos pés dos apóstolos. Assim diz o Senhor, e repartia-se a cada um segundo a necessidade que cada um tinha. Assim diz o Senhor. Como é que a igreja primitiva vivia? Como é que os ricos da igreja vivia? Avarento? É meu, é meu, é meu, é meu. Não. Repartia com cada um.
de acordo com a necessidade que eles tinham. Era um povo desapegado, um povo que estava disposto a abrir mão dos bens para ajudar o próximo, um povo que estava disposto a abrir mão dos bens para ajudar os necessitados. Era assim que a igreja vivia. Por quê? Porque era essa a doutrina que eles aprendiam. Vê se alguém aqui está preocupado em juntar riqueza. Aí não, já tem 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 apartamentos. Quer comprar mais 10, mais 20, mais 30. Às vezes eu penso, o rico, irmão, o rico, crente rico, vou falar só de crente, vou falar do cara do mundo, não o cara do mundo, é cara do mundo, crente, o crente rico, o crente ricão aí, pastor ricão, crente ricão, o cara anda todo dia no carrão dele na rua, ele passa nos mesmos semáforos constantemente, com a vida. Ele viu outro rapazinho ali vendendo manga de camisa também, pelejando, não é roubando, não é furtando, não é usando droga não, tu vê o cara trabalhando, o cara rico, o homem é rico, pastor rico, irmão rico. Será que não vem no coração dele, irmão? Não vem no coração dele, diz, rapaz, eu vou ajudar esse cara, vou ajudar essa senhora, vou pegar 1.000, 2.000, 5.000, dependendo do tamanho da riqueza dele, né? Vou pegar 5.000 reais, vou entregar para ela aqui, vou fazer essa surpresa para essa senhora. Será que nunca vem isso no coração, não? Agora vamos para dentro do âmbito da igreja, dentro do âmbito da igreja, pastores ricos, irmãos riquíssimos. Será que não tem um que tenha coragem de dizer, rapaz, irmão, vem cá, irmão, eu senti no meu coração o desejo de lhe dar uma casa. O cara é rico, ele pode. Por que é que não vem essas revelações no coração desses homens? Irmão, vem cá, Deus falou comigo fortemente. Pastor, Deus falou comigo fortemente. Pastor, eu sou muito rico, eu tenho muito dinheiro. Deus falou comigo fortemente, pastor, as pessoas que não têm casa aqui na igreja, faça uma lista aí, eu quero dar uma casa a cada irmão desse, todo mês eu não vou dar tudo uma vez não, mas todo mês eu vou dar uma casa para cada um desses irmãos que não tem casa. Amém? É isso que Deus quer, irmão. O cara não ia nem precisar abrir mão da riqueza dele, só essa obra que ele está fazendo já ia mostrar desapego, já ia agradar a Deus. Mas ele não tem coragem. Para concluir, irmão, sim, você viu aqui, né? Vendia, trazia o dinheiro lá para a igreja, aí ó, reparte com os irmãos que precisam aí, vocês sabem quem precisa, reparte com os irmãos que precisam. A coisa inverteu hoje, a coisa mudou. O coitado do irmão já é pobre, pastor, minha mulher tá, meu marido está me traindo, não, minha filha, pega aqui um envelope, bota 100 reais dentro. Pastor, meu filho está nas drogas, não, bote 1.000 reais, faça o voto, Deus vai mudar a sua vida. Mudou, a coisa mudou, estão é pegando, ao invés de dar. Ao invés de dar, estão pegando. Eu mandei abrir aonde? Eu disse o nome do livro? Não, né? Então, irmãos, as pessoas estão, hoje inverteu-se a situação, mas o evangelho verdadeiro precisa ser restaurado. Eu não vou perguntar quem gostou da pregação, porque eu não preguei para ninguém gostar. Eu preguei para vocês crerem, para vocês receber com fé, e crendo que essas são as verdadeiras palavras do Senhor, porque é o que está escrito. E eu quero convidar a igreja a ficar de pé. O que eu quero ler está em 1 Timóteo capítulo 6. Está escrito assim, verso 17: manda os ricos desse mundo que não sejam altivos, que põem esperança não na incerteza, que não ponham a esperança na incerteza das riquezas, mas em Deus, que abundantemente nos dá todas as coisas para dela gozar. Será que aqui está prometendo riqueza terrena agora? Deus abundantemente nos dá todas as coisas para dela gozar, herança eterna, herança celestial. Essas todas as coisas que Deus nos dá para dela gozar, Ele está se referindo às coisas eternas que Ele vai nos dar. E Ele diz aqui para os ricos, né? Manda os ricos, verso 18: que façam bem, enriqueçam em boas obras, repartam de boa mente e sejam comunicáveis. Que tesoure para si mesmo um bom fundamento para o futuro, para que possa alcançar a vida eterna. Aí,
quero dar um conselho aqui, final. Todos os ricos façam o que Jesus, o nosso Senhor, mandou. Se você já é crente, já guarda a palavra, falta-te uma coisa a fazer: tira este ídolo do teu coração, pega das tuas riquezas e faz algo significativo. Não migalhas, mas algo significativo. Não estou mandando você vender o que tem e morar embaixo da ponte, não. Mas faça algo significativo por alguém. E não só uma vez nem duas, mas constantemente. Assim você vai estar acumulando para si um tesouro no céu.